Fala galera, Sludge Bomber aqui hoje trazendo mais um episódio da série Monocolor. Dessa vez nós teremos um desafio. Vai ser um desafio dos grandes, porque a gente vai jogar de Monocolor e Yellow, que é um dos. O amarelo, né? Que é um dos mais difíceis. Eu tive que caçar na Bulbapedia, tipo, Pokémon do tipo amarelo. Então vamos lá. É, começando pelo Ripaldon. Ripaldon, acho que eu nem tá na lista aqui, né, mano? Porque é Levani, Scrag, mas não entendo porque pra mim. Ripaldon é amarelo. Vou até deixar Shine pra deixar mais amarelo ainda. É, vai ser Defensive aqui, né? A nossa UL física vai ser basicamente aqui a nossa. A nossa UL física Misericórdia. Defog, Mystical Fire Roost, Scorching Sands, Moltres. Outro também que é. Que parece que é laranja, mas ele é amarelo. O corpo dele é amarelo, é as chamas que são laranjas. Dracozolt, que boa parte do corpo é amarelo, só as pernas que são verdes. Que vai ser o nosso Sand Rusher aqui, né? Vai ser praticamente a ideia. Ele vai ser Sand Rush aqui para dar um speed control pro time. Life Orb, Magic Guard Alakazam, também amarelo. Mimikyu, que é um amarelo fraco, mas é amarelo. Swordsman, Spearow, Shadow Claw, Shadow Sneak. E Alcremie, nossa Special UL, que eu tive que usar um sabor, que é o sabor dela de limão, que é amarelo. Então foi o monotype mais difícil, porque eu tive que usar monstros que não estão na Bulbapedia, justamente porque eles não parecem amarelo. Que nem, por exemplo, Dracozolt não tá. O Bontang. Se eu fosse usar somente a Bulbapedia, mano, tinha uns monstros assim que eu. Pessoalmente eu acho nada a ver. O Kimekil, não, ele não parece azul. Realmente ele não parece azul. O Gigalith, apesar de ter detalhes, realmente ele é azul. Mas, velho, muitos mons, tipo, não parecem realmente. Que nem o Necrozma, ele é mais preto do que azul, mano. Aqui é a mesma coisa, vou dar um exemplo. O Tapu Koko. Ele é mais laranja do que amarelo. Só o braço dele que é amarelo. Haxorus. Haxorus é meio verde, tá ligado, mano? Bem, mas isso varia do. Ô, rapaz. Vou ter que forfeitar. Fiz cagada. Eu tenho que deixar o Ripaldo macho. Pra ele não ficar preto. Senão quebra. Quebra a ideia do time, pô. Quebra. Pra mim tem que ser monocolor. E eu forfeitei, sim, mas acontece, a vida é isso, queijo é bom. Eu preciso até mesmo, inclusive, diminuir minha leather, porque senão vai ficar difícil as batalhas, ainda mais com um monotype bosta desse. Bem, vamos lá. Monocolor, quer dizer. Bem. Vou começar com o Alakazam. Apesar de que seria bom uma Sand aqui da massa. Eu vou começar com o Ripaldon. Eu acho que ele pode. Ok, comecei bem. Vou dar Stealth Rock. Não. Nossa, ele ficou. Ok, eu tenho. Defog. Earthquake. Quero saber qual que vai ser a primeira reação dele. Ok. Provavelmente vai Ferrothorn, então vou dobrar no Moltres. Assim eu já arranco Meaningful Bunker. Ok, Scorching Sands. Isso aqui é forte, vai, dá um desconto. Ele vai achar que eu vou dar defog direto. Mas eu vou dar Scorching Sands justamente porque eu posso queimar alguma coisa e eu puno o baixo vindo, então não tem KO. Eu acho que não vai ficar. Ou Ibisharp, né? Ele não é maluco. Ok, ele ficou. Gank Shot, Pex, justo. Gostei, o cara é lenda. Burn, please. É o que? Merciless. Ruse, porque vai dar Beneful Bunker. Scorching Sands. Eu não entendo por que ele não tá indo algo tipo Blissey, mano. Desse é simplesmente o Ala, mas vida que segue. Os Troy Hyler da Leather aí, mano. Ok, matei o Pex, que já iria ser algo impossível, tá ligado? O Volcarona vai ser um problema. O Volcarona vai ser um problemaço. Blissey, justo. Bem. É. Blissey, eu vou Ripaldo. Afinal, Calm Mind, Blissey. Vou dar Toxic pra forçar ela a sair. Calm Mind. Toxic, Stealth Rock. Calm Mind Blissey, velho, que bosta. Quero saber as coverages que ela tem, né? Ela tem Aromatherapy com Natural Cure.
Ok, eu vou Dracozolt. Espero que não ataque um Ice Beam agora, senão eu tô fudido. Ok, vou dar Bolt Beak. Isso aqui é a Stab, mano. Isso aqui vai rebater. Exatamente. Bateu pra caralho. Nice. Afinal, fucking Dracozolt. Isso aqui é cento e caralhada de power. Se ele Ferrothorn agora, tá safe, eu já mato ele. Shedinho já morre. Ai, caralho. Volcarona, como eu falei, é sempre um perigo. Vai. O cara vai aproveitar. Nice, velho, nice. Consegui ganhar uma de Monoyellow. Consegui ganhar uma. O mais difícil. Ô, rapaz, vamos enfrentar o Manoara, que delícia, porra. Ai. Bem, eu vou começar com o Dracozolt. Quer dizer, é. Porque se ele começar com Pelipper, eu não vou dropar um Draco no Swampert. Ok. Gardevoir. Valcremie. Special Wall. Swampert. Ok. Cara, eu vou pro Hippowdon e dar Toxic praticamente. Ou set Pyrox. Turn. Ele é. Oh, rapaz. Pelipper. Alcremie. Cara, esse Swampert vai ser impossível. Minha wall física mama pra Swampert. Literalmente, mama pra Swampert. Ainda mais que parece Choice Band pro Swampert. Cara, vou ter que tacar uma outra tipo queima. Vai ser literalmente o que vai acontecer. Meu Deus, dá pra ver que não é tá bom. Moltres, eu vou tentar. Não, não vou mentir, eu vou tentar. Liquidation, burn, please. Nope. Bem, Alakazam, Kumito e Turma, Psyche, Life Orb. É nessas outras que ele tem um Energy Ball, não minto. Mas essa coverage aqui tá boa. Será que o Swampert aguenta um Life Orb Psyche, velho? De um Alakazam? Aguenta, claro, pô. Que isso? Well. O Mimikyu tem chance, né? Eu vou Dracozolt. Earthquake. Se ele for Scarf, mano, eu vou dar muita risada. Ok. Kingdra vai virar o problema agora. Gardevoir. Eu vou ao creme. Ok. Moonblast. É Specs as hell. E meu creme não aguentou. Eu sou max SPDF. Vai se fuder. Ok. Swords Dance. Vamos que vamos, né? Fazer o quê? Sou mais rápido. Shadowclaw. Eu quero ver se eu quebro o time dele, mano. Eu preciso matar esse Pelipper. Matando esse Pelipper, o meu Dracozolt tem chance. Mas é que eu falei, mano. Swampert, Choice Band, Specs, Gardevoir. Acaba com esse time. Eu não esperava que o creme fosse tomar tanto dano. Eu espero dar tá certa pra começar de conversa. Tá, mano. Eu sou max HP, max PDF, caralho. Não aguenta porra nenhuma. Play rough. Espero não tomar um burn. Please, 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 please. Obrigado. Shadowclaw, safe. Nice. Play rough seria melhor, né? Mas eu tô com medo de errar. Ok, ele é obrigado a ir Pelipper. Ou não. Vai Pelipper, mano. Na moral aí, ajuda. Dá um help aí, pô. Dá um help aí. Ajuda a nós. Zapdos. Oh, que bosta. Eu vou Hippowdon. Quero saber quanto que anca. Se der o Rikini, acabou o forfeit. Thunder. Vou dar Slack Off. Não, vou dobrar, vou dobrar. Vou dobrar no Dracozolt. Nice, filha da puta. Dracomitcher, dropa Draco. Aquele drop é Draco. Na maneira. Apesar que Bolt Beak aqui é garantido. Porque não tem nenhum ground. Bolt Beak aqui é kill.
Porque ele vai ser. Ele vai bater o máximo. Ele vai bater máximo com poder, se não me engano, porque eu vou ser o primeiro. Eu sou before. É, exatamente. Before the target. Tchau. Ganhei. Ah, que delícia! Ele não era pra ele ter sacrificado. Era pra ele ter sacrificado. Nossa, essa double praticamente me garantiu a partida. Caramba, nem acredito que eu vou conseguir virar essa bosta. Eu vou ripaldo. Sacar ele, né? Hydro Pump. Cara, o Dracomitcher. Eu vou fazer um cálculo. Eu não deveria, mas eu vou fazer o um cálculo. Pra ver o que que ranca mais: o Dracomitcher ou o Bolt Beak. Apesar que o Bolt Beak é garantido, mas eu quero ter garantia pra não. Cadê? Dracozolt ou Sand Rush contra Kindra. Ui, o Swift Swing, Swiper. Bolt Beak. Não, esse aqui é o. Deixa eu tirar esse pra dele pra o cálculo ser feito certo. 170, Gring é garantido. Então, não preciso nem errar aqui. Mas, crítico não importou. E é GG, mano. Porque a combinação de Bolt Beak mais Shadow Sneak vai levar essa partida. Caramba, mano, eu consegui virar, mano, esse time contra um Swampert que acabou com a minha fuça. É o que eu falei, mano, Dracozolt aqui era meio incom, velho. E ele é amarelo. Quem não fala que o Dracozolt não é amarelo é corno. Mas o Dracozolt entra aqui na lista como green, é verdade. Por que que ele entra como verde, velho? Na lista? Porque, tipo, nunca vou entender. Tipo, ele é amarelinho, pô. O que é vivo ali é amarelo, acabou, é o que importa. Até porra. O que tá vivo é amarelo. Não tem caô, não tem caô. É, bem, vamos começar aqui. É, Hippowdon. Nossa, Kyurem é. Fudido, Kyurem. Vou começar com a Alakazam, com o Mikuto. Ó, com o Mikuyi, foda. Eu vou dar Fox Blast. Slowking, ok. Eu vou aproveitar aí Dracozolt. Dropar Draco. Porque ele vai dar Andros, é óbvio. Ok. Nossa! O Hippowdon. Porque se ele der qualquer golpe, tipo U-turn, é kill. Eu acho que eu vou aguentar o Future Sight relativamente ok no Hippowdon. Seria melhor um Moltres, né, mano? É, parando pra pensar, se é melhor um Moltres. Não, mas o Moltres é útil pra checar o Rillaboom. Enquanto o Hippowdon não checa bem ninguém, pra ser sincero. Zefrog. Exato, Slakoth. Labum, Moltres. Seria muito bom se ele desse aquele U-turn e pá, queimou, tá ligado, mano? E pá, assim, já tá queimado. Oh, deixa eu ver um negócio. O Shine do Dracozolt, que cor? Nossa, é cinza, que bosta. Moltres. No cough. Burn, please? Come on. The Fog. Da Roost. Nice. Future Sight. Eu vou ao creme. Ao creme della creme. É o creme della creme. Meu metal, gostei. Eu vou até Moltres depois dessa. Mas eu acho que eu vou me fuder. Ou dá burn aí, porra. Vai se fuder, meu parceiro. Future Sight, Roost. Black. Ele provavelmente vai crescer para um substituto. Eu vou ao creme de la creme. Pô, ela não aguenta nada. Mano, eu sou max esse PDF, velho. Vai tomar no rego. Nope. Recover. Bem, outras. É o creme de la creme. Vou dar aquele Mystical Fire. Rusto. Future Saito. Cara, eu vou ao creme della creme. Não, não vou não. Eu vou me. Não, mas ali ele vou. Não, eu vou Mimikyu. Porque eu consigo meio que. Ele vai dar teleporte, mas eu quero tipo meio que falar, tipo, sai Kyurem, sai Landros. Essa é a ideia. É o meu metal. Cara, eu vou Hippowdon, porque eu tenho Rock Helmet. Nossa, predict da porra. Vou dar até um Toxic aqui, predicando que ele vai Landros. É a única maneira de dar dano no Landros.
Ah, vai se fuder. E agora ele senta pra Rocks e mata literalmente o Moltres. Caralho, vai pra puta que pariu. Bem, pelo menos consegui sentar pra Rocks. Curem. É o creme de la creme. Bem, é o creme de la creme. Por isso que ela é Heavy Boots, essa bosta. Vai se fuder. 317. Cara, é porque eu não quero que ele vá tipo algo tipo no metal, tá ligado? Então eu vou lá casando com o Mito e tua irmã e vou arriscar o Fox Blast. Vamos lá, faça alguma coisa de útil. Aqui tem coragem, porque ele não precisa, né? Vou dar Fox Blast. Vou dar Fox Blast, é mais safe, né? Eu errei, como era de esperar. Future Sight, vou dar Toxic. Espero pegar um Rillaboom, algo do tipo. Até mesmo um próprio Slowking. Minto. Eu vou em Moltres, porque eu acho que ele vai ficar da Scald. Oh God. Esse Kyurem, mano. Esse Kyurem é uma ameaça gigantesca da porra. Moltres. Scald. Ok, mandei ele pra morrer mesmo. Dracozolto. Voltebico. E mano, cadê a entrada? Não seria melhor eu ir tipo Alakazam pra não tomar o Future Sight? Porque parando pra pensar, mano, é foda, mano. Future Sight é foda. E aí eu vou ter um live hit da Life Orb, o caralho todo. É, vou dar na Explore. Ah, calma, ele ficou. Ok. Fire Blast. Porque eu tenho investimento. Eu já tô correndo com essa partida, literalmente, eu já tô tipo, mano, vamos, chega, acabou, Fire Blast. Caralho, velho. Mancou nada, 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 nada. Bolt Beak. E bem, vamos tentar levar Mimikyu, né? Enquanto eu não deixei desse Rillaboom, né? Não, não tem como levar com Mimikyu. Já vou caçar outra aqui. Bem, pelo menos nessa eu tentei, mano. Match é praticamente impossível. Cara, eu vou forfeitar que não tem mais jeito, não tem mais jeito. Dragonite, ele é laranja, né? Tem esse problema, esse pequeno problema, né? É laranja, ele não é amarelo. É, well, vou começar com. Eu prometi que eu queria começar com algo tipo Rillaboom, eu vou começar com outras. Que eu creio que se. Nossa, ele me enxau, eu não quero saber se ele. Eu não quero ver se ele tem Stone Edge. A última vez que eu usei minha enxau, eu vi, se não me engano, ele tinha isso. E turn, já tô dando com o Rock Helm, mas ele deve ser Regenerator. A menos que seja louco, literalmente insano da Reckless. Vamos lá, Moltres. Pra dar burn. Todo Rillaboom, mano, faz a mesma bosta e não é punido, velho. Scorching Sands. Two Hit KO. The Fog. Dragonite, Mystical Fire. Tundrusterium, perfeito, porque eu já baixo o Special Attack dele. Eu vou Hippowdon, que ele não vai arrancar muita coisa. Vou dar Toxic, porque eu acho que ele vai Rillaboom. Exato, Moltres da massa. Moltres de la creme. Mano, ele não pode tomar burn porque eu já dei Toxic. Bem, é o que eu falei, Hippowdon. Cara, ele só vai tomar dano de Rock Helmet. Ele vai ficar tomando dano. Dano, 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 dano. Eu vou até. Creme de la creme. Aromatherapy. Vai atacar? Ô, meu amigo, não, respeita, pô, respeita. Respeita, pô. Aromatherapy, porque eu acho que ele vai Heatran. Pô, mas esse maluco é chato, hein, mano. Oh, eu quero saber qual que é o golpe dele, mano. Toque substitute King Shield aqui, Shadow Ball. Acho que ele vai dar substitute agora, então quero dar dano. Moltres. Eu não vou deixar você dar defog, meu. Não vou, quer dizer, não vou deixar você for rocks. Magma Storm Roost. Ok, ele pode dar Edge Power.
Ok, então vamos lá. Scorching Sands, The Fog, Tundras. Tundras, eu vou ao creme de la creme, porque Tundras, se não me engano, tem Grass Knoth. Pegou um psyche crítico. Justo. Ok. Minha HP no Alakazam não é lá essas coisas. Vou dar aquele Nash Plot. Psych. Ah, é verdade, tem Recover. Nice. Quero ver qual que é o golpe do Aegis Freaking Lash. Recover. Pra saber, ele vai atacar agora? Ele vai dar Shadow Ball, acho que eu sobrevivi. Nope. É o creme de la creme. Ele ficou. Ainda bem que ele sabe que não arranca nada. Dazzling Gleam. Mystical Fire. Nichol. Dano. Ok, tirou o knockoff, mas eu acho que eu mato o Menchal e é GG, mano. Nice! O cara tinha grande chance de vencer, mas que se for feitar, beleza, mano. Perdeu pra um time amarelo. Amarelo, lelo, lelo. Lelo, lelo. Lelo, lelo. Daí eu vou pausar até a gente achar uma batalha. Bem, deixa eu ver o que parece ser sério com o Shifu Water, né? Nidoking. Nós temos Tyranitar, Dragapult, Thorn e Zapdos. Bem, meu Dracozolt já está numa situação automaticamente de vantagem, porque tem dois Sands. E eu vou começar justamente com o Mimikyu por causa. Nossa, ele foi o Shifu. Ok. Minha Water Resist não existe, então eu vou Moltres. Bem, eu vou Moltres para ver se eu queimo, né, mano? É o planejar. Apesar de que eu acho que eu sou mais rápido, não? É, eu sou. Não, não sou não. É o planejamento maravilhoso. Eu não tenho um Grass Type. Literalmente, eu não tenho um Grass Type. Vamos lá, Moltres. Surging Strikes. Dá um burn aí, velho. Nice, obrigado. É o que eu falei, planejamento. Isso é ter planejamento. Eu vou até ripar não aqui, porque eu posso dar recover. Surging Strikes. Ele vai tomar Rock Helmet, que é muito legal. Nossa, olha o dano que o maluco tomou e eu já tô com a vida praticamente cheia. E eu posso entrar no Ferrothorn e recuperar. Eu matei o Shifu na base do Rock Helmet, mano. Nice. É, mano, é as play que tem que fazer, mano. Eu tenho Water Resist? Não. Então o que eu posso fazer pra, sei lá, tentar remediar essa situação? Vai Moltres e torce pro melhor. É o que eu tenho que fazer. Tem hora que não tem que fazer. Haxio. Deu hacks, mano? Simbora. Esse jogo tá ajudando? Então, mano, simbora, filho. Bora. Bora utilizar o que o jogo tem a oferecer, pô. Então. Bem, eu acho que depois dessa cara deve ter ficado pistola, velho. E se não quiser forfeitar? Bem, se ele jogou, entrou Dragapult, é porque físico ele não é. Então, creme de la creme. Mystical Fire, pra caso você queira ir. Nossa, Predict lindo, meu parça. Lindo demais. Eu vou até Moltresão da massa aqui, fi. Spikes, Roost. Moltresão da massa de volta. De volta, fi. De volta. E Paldum, porque eu acho que ele vai querer dar algum ataque de pedra. Dragon Dance, justo. Toxic. Se ele for Lumberry, me fode com gosto. Apesar que eu tenho Mimikyu, então. Lumberry? Nope. Earthquake? Ele tem o quê? Spunch? Deve ter, pra Landros, não é possível. Não, ele só tem Stab Crunch. Ok. Que bosta! Ele é o Kinas Policy ainda, meu Deus, que set merda. Ao creme de la creme. Shadow Ball, vai arrancar muita coisa. Ok, espera. Não, eu vou dar. Vou dar 10 em Gleam, então vai, vamos acabar lá com esse filho da puta. Ok. Mystical Fire. Holy crap.
Oh my god. Fudeu. Fodeu, amigos. Fodeu. Meu Deus. Ok, eu sobrevivi por pouco. Ok, consegui matar o Nidoking. Pelo menos isso. Ufa. Moltres, bye bye. E ainda tem. Ai, mano, isso é maravilhoso. Roost. Errou o Heat Wave. The Fog. Ok, paralisou. E eu fiquei paralisado. Justo. Alakazam com Mituito, a irmã. Não vou dar recover. Eu vou dar recover porque, velho, eu preciso de HP nisso. Fox Blast, acerta, por favor. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado, meus amigos. Muito obrigado. Eu vou quebrar o time agora com o Ripaldo. Quer dizer, Ripaldo não, com o coisa. Dracozolt. Cara, eu vou dar Draco, o Meteor. Por mais que, tipo, ah, eu vou Zapdos. Beleza. Mas você já tá na range do meu Beak. E você já fica na range do Sneak. O Beak mais Sneak já ganha essa partida. Beak Sneak. Big Sneak, Big Sneak, Big Sneak. Ok. Shadow Ball. Eu vou até Alakazam, né, pra confirmar ao preferencial que o Moltres ganha essa partida. Ou é verdade, é o Moltres porque a sede acabou. Nossa, velho, cara, aquele burn garantiu. Ah, mas eu acho que tinha Mimikyu, então, whatever. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse monocolor amarelo. Eu sei que vai ter opiniões divergentes sobre se é amarelo ou mesmo, mas vida que segue. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Gostou, deixa o gostei. Vejo vocês no próximo vídeo. Tenham um ótimo dia.